Né? Tem que colocar o tamanho dele. Daqui a pouco. Vai colocando de pouquinho em pouquinho assim que nunca fica sem brasa. Mas o problema não é a brasa para assar, tem que ter o fogo para poder. É o pau mesmo. É o pau, tem que ter o fogo. Porque se for a brasa, vai demorar muito. Se for a brasa, não compensa. Demora mais que o fogo. O que está faltando? O que está errado? É, porque elas querem arrumar só brasa para poder cuidar, cozinhar. Não, é só. Tem que ser fogo, não? No fogo baixo, é. Baixo, é? Mesmo. É, né? Desse tamanho. Porque se nós firmarmos muito fogo, queima. Desse jeito assim, ó. O negócio é que era bom tampar esse buraco aí que dava mais pressão. Mas se ele ficar aberto ali, Zeus, o... É, o ato de né? É. É desse jeito mesmo. Aí, rapaziada. Como que tá ficando o serviço? Isso aqui é só a primeira gipada. Isso é só a primeira gipada. Pra depois fritar o porco. Ali tem mais gente no velório daquele porco do que do Michael Jackson, olha lá. Aí, chefe, ó. Aí, ó, tá branca. Então deixa mais um pouquinho, né? Nossa, tem uma peneira boa aí, né, pai? Tem uma peneira boa aí, ó. Tem a lata pra arrumar. Vai arrumar pra lá. Vamos colocar o óleo. Isso aqui é pra colocar o óleo. Pra ele esfriando, né? Isso. Eu tô emprestando, não foi? Ah, não é. É, Augusto, porque nós não tem que desocupar esse traje pra colocar outro. É, mas o outro já vem com um pouco de óleo, que já. A gente deixa um pouco de óleo que aí já adianta, né? Sim. Ó. E nós vamos botar esse torre. E aí, Ricardo, viu o bicho funcionando lá? Vamos botar esse torresmo aqui aonde? Uhum. Fala, rapaziada, estamos aqui na segunda gipada. A primeira fornada ali foi para fazer sabão. Tá? Aqui a gente tá na segunda agora, que é a de comer. A Luzia tá ali virando as tripas. Segundo ela, para fazer a linguiça, eu por mim a gente botava no freezer já isso. Eu, por mim, já ia pro freezer. Rapaziada, e continuamos aqui no preparo do porco. Olha aí. Já matou outro pra lá. A Luzia tá aí, ó. Tá fazendo o que aí, tia Lu? Hã? Acabando a tripa pra fazer a linguiça. Linguiça disso? Eu vou comer, não. Linguiça de tripa. Linguiça de intestino, vou nada. Olha aí. Aí, que linda. Pode? É nada. O povo quer ver. O povo dos antigos que não vê mais. É tudo doido com isso. Aí. Ó a merda do bicho ali saindo. Briga muito. Aí, ó. E continuamos aqui. Uai, Maranhão. Nós não briga, porque ela que domina a área e eu saio de perto. Ele disse, nem sabia que a senhora estava aqui. Aí. Continuamos aqui no preparo do agora nós estamos na cremação da bicha. Mais cedo nós estávamos no velório. Agora nós estamos na cremação para dar o fim no cadáver. Muito em breve ela vai virar só resíduos fecais. É o que, tia Lu? Lombo, ó. Vai congelar lombo? É, ó. Aqui, ó. A senhora não ia linguiçar eles? Pois é, mas isso aqui, ó. Só se tocar a carne. Tá. Vai, ó. No momento vai ser essa de bom. Tá. Guarda, filho, o shampoo, por favor. Eu acho que é isso que dá.
Ah, isso aí vai fazer umas duas. Tia Luz, isso é requeijão, isso não é queijo não. Nesse aqui não, é uma pacotinha azul, tá lá do queijo, isso aí é requeijão. Tá lá, na pacotinha. Tem um vizinho ali que vende um queijo, se quiser eu ligo lá e vejo se tem. Gogô, tem um queijo aí na geladeira. Aí, rapaziada. Ó, rapaziada, vamos começar a fritar agora. Aí. Porco na banha. Direto de Minas Gerais. Não, esse é na Rondônia. A cozinheira veio lá da Pif-Paf. Veio lá da Pif-Paf. Ui! Malu Modas, Luzia, bom dia. Eu quero uma caneca. Aquela caneca. Aqui, ó. Pega aqui, tia. Não, não dá certo, não. Deixa. Claro que dá certo. Aí, ó. Como que não dá certo? Como que não dá certo? Não é que dá, Ritinho? Ela não abanou a mão falando que não dava, Tintinha? É, o seringal. Nós aqui do seringal não sabemos das coisas, não. É só eles que vêm lá do Brasil. É, mas lá não tem madeira. A senhora olha pra um coqueiro, babaçu, falta ficar doida. É? É. Não pode ver o pôr do sol. Tira a foto da lua pra me levar ao porco. Já vai, filho? Você? Não, papai vai ficar por aqui ainda. Não sei, eu acho que ele vai andando. Isso eu acho que ainda vai as duas fritadas, tá? Com certeza. Não tá nem assim, não cabe aí. Ritinha, tira esse torresmo daqui, por favor, mano. Bota pra ali. Pra mim colocar mais. Como é que é, Augusto? Ela ficou encantada com o quê? Com os cocos babaçu, sol, lua, rio. Pôr do sol. O pé de caju. Nunca vi um caju, um pé de caju. A mulher dessa idade, nunca vi um pé de caju. Adolescente, não tem conhecimento com as coisas. Não conhece um pé de caju, nunca viu. A gente não mora no Brasil, a gente mora no Brasilzão, do calorzão tá aqui. Foi criado na roça e não conhece um pé de caju. Não desconheço isso, viu? Mas bora lá, seguimos no porco, o velório da porca. Agora é a cremação. Isso vai quase uma hora aí fritando, né? Não, Rita, não coloca a música aí, não, senão... Acho que pode deixar assim. Acho que pode colocar mais umas duas. Lascar fogo aí agora. Deixa eu tirar esse negócio daí, comi muito porco assim, viu? Eu comi muito porco assim no café da manhã da madrinha Nilza. Não, o Gugu vai chegar. Eu engordo, compro um porco lá. Chega, senão não consigo. Aí, rapaziada, a traçada tá aí. Ó. Presta.
Aqui ó, Pif Paf já produziu aqui uma linguiça. Fábrica Patrocinense de Embutidos. Continuamos por aqui, viu? Isso aqui é daqui pra meia-noite, a gente termina. É, dona Malu Modas, Luzia, bom dia. Bom dia. Encher com o negócio de pagode, pra caçar serviço. Tem uns morenos bonitos lá. Cadê? Não tem uns... A primeira taxada, não sei aí. E a primeira taxada lá vai ficando pronta, viu? Agora tem a segunda jipada ali ainda. Que vai dela toda, hein? Coloca aqui, ó. Aqui, ó. Aqui tá um buracão aqui. Aqui, ó. Isso aqui tá tudo seco ainda. Vai dar essa carne toda aqui, ó. Acabou, né? Aqui, ó. Tem um buraco aqui, ó. Aí, rapaziada, a segunda jipada chegou. Veja bem. É. Cadê a peneira? Aquela
Deixa aqui estamos no finale. Um pedaço de figo. Essa porca era muito grande. Medo de dar água ela desse jeito. Não é muito fácil garimpar assim não, né? Tá boa? Você achou? Uhum. Olha esse garimpo mais. Agora é guardar a banha, né? Vai lá. Agora a gente põe essa banha em cima. Peraí, deixa eu olhar. Tem que secar. Só as fotos sobrevivem. Estamos vencendo. Pode prato, parece pano de algodão.